wanna be the one, and I know you wanna spend your time in a better place. What you really want, I know you cry, I know you try, I know you feel, I know you lie. I love you, you love me, you know that, I feel that. I love you, you love me, you know that, I feel that. I want you, you want me, you feel that, I know that. I want you, you want me, you feel that, I know that. Dance floor, I wanna go to the Father's direction, way too soon. I feel like I'm this along with you. Deu o espaço certinho, ó, que a gente encaixou o metalon, sem ter que mexer em nenhuma estrutura, só encaixou. Ó, tá até solto. E aquele lá que tá soldando vai entrar aqui. Mas e aquela luz atrás de nós? É, mas essa que tá forte. Bom, galera, finalizamos aqui mais um dia. A parte 1 da cobertura ali tá tranquilo. Vamos esperar secar, tintar óleo. Conta o que você fez, amor. Cortou. Bom, não então, ficou 1,20. É, tivemos que diminuir, porque senão não ia dar certo. Ficou ali na abertura da barraca. Amanhã a gente mede, confere. Amanhã a gente mede certinho e vê, porque eu fui tirando os 5, depois mais 1, depois mais 2. Ali. Então não sei exatamente quanto deu, mas cortou, amanhã quando secar a gente mede certinho. Fez acabamento, fizemos uma solda aí pela primeira vez. Parabéns, meu orgulhinho. Deu certo. Bom, não ficou a coisa mais linda do mundo, né? Mas tá bom. Ótimo. Primeira vez na vida mexendo com isso. Economizou quase R$200, que o serralheiro ia cobrar pra fazer tudo com material. É, mas é um trabalho difícil. Bom, é isso aí, tá? Amanhã então a gente monta, o tecido tá ali, é. Falta rebitar, colocar ele certinho, amanhã já tá sequinho, né, dá pra colocar, beleza, gente? Então se gostou, deixa um like, compartilha a dica com os amigos pra fazer o próprio toldo aí, cobertura da cozinha, se alguém precisar, deixa nos comentários, se tiver alguma dúvida. Valeu? Deixa o like, se inscreve no canal. Um abraço. Até amanhã. Tchau. Tchau. Bom dia. E aí, galera? Já começamos aqui o dia. Fizemos alguns calços pro pneu, para quando tiver uma área irregular a gente calçar ali as rodinhas. Colocamos ali para secar, porque a tinta óleo é bem difícil de secar. Colocamos no sol, tacamos o ventilador, estamos esperando secar a tinta. O que mais nós fizemos já? Caixinha para bateria. Fizemos uma caixinha ou para o carregador da bateria ou para a própria bateria. Se der a altura ali embaixo do banco, vamos ver. E só, né? Agora é só esperar secar a tinta ali pra gente terminar a cobertura da cozinha. Isso aí. Será que seca? Acho que seca. Tomara que seque hoje pra terminar, né, mano? É. E aqui um dia lindo, solzão. Foi difícil dormir essa noite, hein, amor? Foi. Muito barulho. 4 da matina a gente tava comendo creme de ervilha. E calor, hein? Calor. Eu não sei se é o saco de dormir que é muito quente ou é calor mesmo. Inverno caloroso. Então, se a gente finalizar ali o todo, a cobertura, a gente mostra pra vocês. Vamos finalizar aqui, o calço tá ficando top, hein? Aqui a nossa caixinha pra bateria ou pro carregador. Cansado. Olha aí a arte. Não deu pra finalizar porque aconteceu um acidente, abriu a solda. Aí ele soldou de novo, só que não tem broca pra furar, pra gente fazer o passante e finalizar. Certo? É isso aí, galera. Logo mais a gente termina. Aí mostra pra vocês, beleza? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. E torce pra dar certo. Tchau. Tchau.